meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal, beleza? Pra quem não me conhece, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja, sou em Maniçoba. Eu falo diretamente daqui de Pixinanã, na Paraíba. Desde já, pessoal, queria pedir pra você que chegou aí no nosso vídeo, né? Que ainda não é inscrito. Queria pedir para você que se inscreva, ativa aí o sininho, né? Deixa aí o seu like, para estar fortalecendo aí o nosso canal, né? Para que o YouTube entenda que você está gostando dos nossos vídeos e venha estar direcionando aos nossos vídeos a mais pessoas, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje, ó, a gente tá tirando esse lotezinho de leitão aqui, ó. Vamos estar colocando ali na creche. Em um vídeo anterior, né, eu coloquei aí a gente fazendo o desmame desses leitão. Então a gente tinha retirado a matriz daqui da baia e deixamos os leitão. E hoje a gente tá retirando aqui os leitão da baia e vamos estar levando lá pra creche, né? E depois a gente vai estar fazendo a desinfectação aqui nessa maternidade, né? Olha só. A gente vai estar fazendo a desinfectação aqui da maternidade para depois já estar aí utilizando, né? Então essa leitegada aqui, pessoal, ó, a gente vai levar ali para a creche, né, para onde agora eles vão ficar aí mais ou menos um período de mais ou menos uns 30 dias nessa média, né? A crechezinha lá já está desinfectadazinha. Desde do começo da semana, acho que da semana passada, a gente já tinha feito a limpeza lá, a desinfectação, né? E hoje eu vou estar botando eles pra lá, né? Já coloquei o coxo lá, né? Já tá com a ração. E agora a gente vai estar botando eles pra lá pra um ambiente novo, né? Então vamos lá. E boiada! Olha só, pessoal, eu já coloquei aqui eles aqui na creche, ó. Coloquei o cochozinho aqui, como eu tinha falado. E agora é arrochar a comida, né? E ver o desenvolvimento dos animais, né? Eles já estavam pegando aqui na chupetinha, ó. Chupetinha de água. São bem curiosos, né? O suíno, ele é um animal curioso. Assim que eu coloquei eles aqui, já foram pegando na chupeta. Aprende rápido, né? E é isso aí. Agora é arrochar a ração neles, né? E ver o desenvolvimento. Esses animais, como eu falei em um vídeo anterior, são todos destinados... Vai ser todos destinados à engorda. Nesse lote aqui tem... 8 animal. Dos 8, 4 vai ficar aqui, a gente vai engordar, e 4 tá vendido, né? A gente ia deixar o lote todo, mas o cliente veio à procura e a gente acabou passando 4, né? E esses animais aqui, pessoal, tem 3 fêmeas e 5 machinhos. Os machinhos ainda falta a gente castrar. Se Deus quiser, se der tudo certo, amanhã eu vou estar fazendo a castração deles. Como são destinados todos para engorda, né? Então a gente faz esse processo de castração, né? Na verdade, esses leitão aqui, pessoal, já era para a gente ter castrado, né? O bom é castrar quanto mais novo, melhor, né? Tanto a questão de cicatrização é melhor,
como a recuperação do animal, né? O animal se recupera melhor. Mas acabou a gente na correria, né? Não fazendo a castração deles. E é isso aí, pessoal. Acho que foi no começo da semana a gente tinha feito o desmame desses leitão, né? Eu deixei eles lá na maternidade. Passaram mais ou menos uns 4 dias, 5 dias na maternidade. E agora, né? Hoje a gente tá botando eles aqui na creche, né? Geralmente, pessoal, eu gosto de fazer esse manejo assim, né? De retirar a matriz e deixar o leitão na baia, porque eles sentem menos, né? Quando a gente vai fazer o desmame de um lote, só em você retirar a matriz, né? Já é um estresse pro animal. O animal já sente bastante. E além do estresse de você retirar a matriz, né? Porque ele vai ficar no sentido do peito, né? Quando você tira para outra baia, aí tem um estresse também que ele está em outro ambiente, né? Queira ou não, ele já vai ter que se acostumar, se habituar naquele ambiente novo. Então, são dois estresses aí, né? Que vai gerar para o animal. Então, eu gosto de fazer esse manejo assim, de tirar a matriz e deixar os leitão lá. E com 3, 4, 5 dias, dependendo do tempo da gente, né? Eu faço a transferência deles da baia para creche. E dessa forma eu percebo que os animais eles sentem menos. Esses leitão aqui, ó, eles sentiram muito pouco o desmame, né? Porque geralmente, pessoal, quando a gente faz o desmame, o animal ele sente, né? Você pode observar que quando o leitão ele tá com a mãe, ele é aquela... Chega uma bola, né? Um rebolo de animal. Mas quando você faz a apartação, ele dá uma afinada durante mais ou menos uma semana. E quando ele passa uma semana que pega bem a ração, né? Que tá bem acostumado ali, ele vai desenvolvendo novamente, né? Porque assim, quando ele tá na maternidade, ele come a ração, mas também ele toma o leite, né? O leite da porca. E quando ele passa quando a gente tira faz o desmame, né, que tira o leite da matriz, ele sente um pouco, né? Graças a Deus, ó, esses aqui eles não sentiram muito, né? Não sentiram como de costume, né? Estão aí bem desenvolvidos, né? Graças a Deus. Esses branquinhos aqui, ó, tão lindo. Geralmente esses lotes brancos assim, ó, eles se desenvolvem bastante, né? Pessoal, esses animais aqui, eles são tricróis, né? Eles são filhos de um F1. E o reprodutor é um Pietran PO. Pietran puro. Aí nasceu uns brancos. E nasceu alguns... Puxando pro Pietran, né? Pelagem mais escura, pintadinha. Esses aqui, ó, quando eles nasceram, eles eram bem pintadinhos. Era um dálmatazinho. Mas geralmente eles vão mudando de cor, né? Você pode ver que tem uns que eles... Esses mais escuros, eles mudaram bastante. Aqui eu já tenho a lâmpadazinha, ó. Que é pra tá aquecendo eles, né? É bem importante também essa questão do manejo de colocar a lâmpada, né, o aquecedor. Geralmente o leitão nesse período aqui, ó, eles no período de chuvoso, frio, né, eles sentem muito. Se você não fazer o manejo correto com a lâmpadazinha para estar aquecendo, né, o animal ele tem diarreia, ele perde peso, né. E aqui no setor da gente tá um período chuvoso, ó. Tá bem frio.
E a gente sempre faz esse manejo para evitar aí perca, né? Queira ou não, se uns animais desses aqui perder o desempenho de crescimento, pra gente é prejuízo, né? Então, fazendo esse manejo dessa forma, evita dor de cabeça, né? Porque quem lida na suinocultura sabe, né? Que o vilão na questão de leitão é a diarreia, né? E o leitão, se ele sentir muito frio, né? Se você não tiver uma lâmpadazinha para estar aquecendo assim, ó, no período frio, você vai diminuir bastante o desempenho dele, ele vai ter diarreia. Por que, pessoal? O leitão, ele tem diarreia quando ele está no período frio, se você não aquecer. Geralmente, o animal, quando ele está no porte assim, ó, um animal grande assim, ó, ele cria uma capa de gordura, né? Que é o que faz proteger contra o frio. Já o leitão assim, ó, novinho, ele ainda não tem essa, praticamente não tem essa camada de gordura. É como se fosse um lençol, né? Ele não tem essa camada de gordura. Então, por isso que ele sente bastante, né? No período frio, período chuvoso, né? Ele sente bastante. Então, a gente tem que fazer esse manejo, né? Para estar aquecendo os leitão. E os animais, ele está desenvolvendo dentro do padrão, né? De acordo com a genética, né? Porque o animal, ele pode ter a melhor genética do mundo. Mas se você não fizer um manejo correto, né? Se você não fizer esses mínimos detalhes, ração à vontade, água à vontade, lâmpada para estar aquecendo, infelizmente você vai ter prejuízo. Então é isso aí, pessoal. Esse era mais um vídeo de hoje, né? A gente tirando os leitão lá da maternidade e trazendo eles para cá, para essa creche, né? Espero que vocês tenham gostado, né, do nosso vídeo. Queria pedir para você que chegou aí no nosso vídeo, que ainda não é inscrito, queria pedir para você aí que se inscreva, né? Ativa aí o sininho, deixa aí o seu like para estar fortalecendo aí o nosso canal, né? Para que o YouTube entenda que você está gostando aí dos nossos vídeos, né? E venha estar direcionando aí os nossos vídeos a outras pessoas, beleza, pessoal? É isso aí. Desde já, o meu muito obrigado, né? E até o próximo vídeo, né? Se Deus assim nos permitir. Valeu, tchau!